eu convidava os presentes para nos acompanharem. Antes de mais, eu gostava de agradecer, não temos distorção sonora, mas a presença da senhora Presidente da Câmara, doutora Luísa Ferraz, da doutora Lourdes Alves, vereadora da área dos mercados e feiras, e de todos os autarcas, aqueles que já foram autarcas, o contributo que todos fizeram ou tiveram para que esta feira se mantivesse durante ao longo destes anos, com altos e baixos. E gostava de, em nome da União das Freguesias agora, deixar esse nosso reconhecimento, o trabalho que fizeram, para que haja esta vontade, esta tenacidade ao fim destes anos todos e que estejamos aqui com a mesma banda, que nos acompanhou no dia da primeira feira há 120 anos, a banda de Moreira, da Maia, e que hoje volta a estar num momento marcante para todos. E, portanto, é de facto um momento muito especial para esta União de Freguesias e especial para o Mosteiró, porque é de facto uma feira que é centenária, mas além disso ainda se mantém com a mesma tenacidade, a mesma vontade, a mesma energia que tinha há muitos anos. Portanto, a todos aqueles que contribuíram para este momento, para que chegássemos aqui com esta vontade de poder comemorar, muito obrigado em nome da União das Freguesias. Muito obrigado e gostaria que íamos então começar, Sr. Presidente. Vamos, se quiser já agora, portanto. Thank you.